Olha aqui, nós estamos aqui na casa da Rosiane, Carlos, Davi, Daniel, Ricardo e Daniele. E mais um bebezinho lá que eu esqueci o nome. Aí aqui, ó. Estamos aqui. Olha só como é que é aqui na Amazônia. Que bacana aqui, ó. Cafezinho. Com a farinhazinha deles aqui. Abacate. Tinha castanha aqui, né? Acabou a castanha. Aqui, ó. Um cafezinho, eles serviram um cafezinho pra nós aqui, ó. Isso não é chique isso aqui, ó. Separa o braço, Bézio, pra quebrar a castanha. Não é, não é chique isso aqui? Não é chique? Isso aqui é chique. Tá eu e a Lady aqui, ó. A mariposa. A moreninha da selva. Né, Davi? Davi tá ali. Davi tá ali descascando uma castanha ali, ó. Pra nós aqui, ó. Esse, coisa chique, né, ó. Descascando castanha... Pro Carlos e pra Leide aqui, ó. Cê, Davi. Ó, o Ricardo acabou de trazer aqui um bodó. Hein, Ricardo? Bodó cozido. Um bodó cozido aqui, um caldo com um bodó aqui, ó. Vamos comer aqui, ó. Farinha, café, tucumã. Ali, ó, tucumã aqui, ó. Tucumã, castanha, meu Deus do céu. Que mistura, hein? Nós estamos fazendo aqui na casa da Rosiane. Obrigado, Ricardo. Ó, começou a chuvinha aqui, tô comendo aqui, ó. Bodó, um caldo de bodó, aqui, caldinho. Na varanda, coisa maravilha. E a chuvinha lá e o sol. Sol e chuva, casamento de viúva.
chuva aqui, ó. Nós vamos ter que sair daqui abaixo de chuva. Não tem jeito. Aqui eu e o meu amigo Carlos. Eu e o meu amigo Carlos aqui, abaixo de chuva. Vou tentar mais uma chuvinha bacana aqui, tá? É. Tava, fez bastante calor aqui, e aqui na Amazônia é assim, chove, daqui a pouco já abre o sol novamente. Pra cá tá chovendo, pra lá o céu tá azul, dá pra ver que o céu tá bem azul pra lá. Aqui é só uma camada, é uma camada de chuva que tá aqui na nossa frente, aqui ó, em cima aqui ó. Daqui a pouco já para de chover. E abre um solão magnífico. Ó, chuvinha boa aqui nessa terra maravilhosa. Agora estamos indo aqui pro igarapé para dar uma olhada aqui na malhadeira, para ver se pegou algum peixe. Vou com o Carlos ali pra gente conferir. Agora a chuva aumentou para valer. Mas nós já estamos chegando aqui no igarapé. Estamos chegando aqui próximo da beira da terra aí. Vamos lá ver a malhadeira então? É, a gente vai ver uma malhadeira. Mas eu tava muito distraído aqui, que a canoa subiu num pau aqui, ó. Esperar a chuva passar, né, Carlos? É, esperar a chuva passar. Passou a chuva, agora estamos indo ali para a malhadeira para ver se pegou algum peixe. Mais uma vez, aqui na malhadeira, motor desligado, para ver se tem, que já apareceu o primeiro peixe daqui embaixo. Ah não, o primeiro é esse aí, né? É, o primeiro é esse. E aí, que peixe? Aqui é um peito de aço. Peito de aço também. Bacana. Peito de aço também? Peito de aço também. A malhadeira, ela é colocada aqui, ó. Isso aqui chama-se igapó.
é justamente onde os peixes andam, né? Onde os peixes eles circulam por aqui. Aqui circula todo tipo de peixe, jacaré, boto também anda por aqui. Ariranha. Ariranha. Buraqué. Buraqué também? Buraqué também. E aqui eles pegam todo tipo de peixe aqui. Então eles colocam a malhadeira de fora a fora. Eles colocam de manhã, ao meio-dia eles vêm aqui para ver se pegou alguma coisa. Depois eles colocam à tarde também. Vem aqui para ver, no finalzinho da tarde, sempre vem aqui para ver se pegou alguma coisa. Isso aqui é o almoço deles, a janta. E peixe fresquinho, peixe aqui não vai para geladeira. Peixe aqui, ele é pego aqui e vai direto pro prato, né? É, direto pro prato. Não é peixe congelado. Aqui onde nós estamos aqui, esse rio aqui, ele vai aumentar. Esse rio, ele todo ano, ele sofre uma mudança aqui de baixas e altas. Então ele vai subir muito aqui. Olhando aqui para essas árvores aqui, ó, ele vai subir aqui mais ou menos o quê? Uns 6, 7 metros? Mais ou menos, ô Carlos? 5 metros. 5 metros? É. Do nível que nós estamos agora aqui. Do nível que nós estamos agora. Do nível que nós estamos aqui, ele vai subir mais 5 metros, né? Aí ele fica até o mês de julho, depois começa a baixar. Depois começa a baixar, depois do mês de julho já começa a baixar. Tem um peixe aqui embaixo d'água. Só que não dá pra ver, não. Aqui, ó. Tem um peixe embaixo d'água aqui, ó. Foi pego aqui na malhadeira. Ali, ó. Daí é o jaraqui, cara. Jaraqui? É. Tá vivo ainda, né? Tá vivo. O famoso jaraqui, ó. Caldinha dele aí, ó. Calda dele preta e amarela. Que o pessoal costuma dizer que ela simboliza aqui o Rio Negro e Solimões, né? Que o Rio Negro é escuro, uma água mais quente, e o Solimões, uma água barrenta, mais fria. Começou a chover novamente. Começou a chover novamente. Temos um outro peixe aqui, ó. Esse é o tucunaré. Tucunaré, mostra ele de ladinho aí, ô Carlos. Famoso tucunaré. Voltou a chover novamente. A gente tem mais uma outra malhadeira para puxar, para ver se pegou alguma coisa. Mas antes disso, nós vamos ver aqui um tronco aqui, onde as ariranhas costumam vir aqui. Elas entro dentro de um tronco aqui que está dentro da água para caçar os peixes que entram ali. O Carlos vai me mostrar agora. O tronco é esse aqui, ó. O cara costuma entrar para capturar o peixe que entra aí para dentro para pegar para se alimentar. Então o Carlos está falando que as ariranhas elas vêm para cá, entram nesse tronco aqui, ó, e geralmente fica peixe intocado aqui nessa árvore.
E elas sabem que aqui sempre tem peixe, né? Então elas vêm para cá para comer os peixes aqui. Elas pegam o peixe e ficam andando aqui por cima desse tronco aqui. Para cá tem muita ariranha, só que é muito difícil de encontrar também. Isso aqui é um labirinto, né? Dá para ver aí, ó. É o coração da Amazônia, então fica difícil de... A mata é muito extensa, muito, muito, muito extensa mesmo. A gente já fez um sobrevoo com drone aqui. Não tem fim, é muito... Tudo é muito longe aqui, os animais eles se escondem com muita facilidade. Então, olha só o arco-íris que se formou aqui, ó. Olha que belezura. Bonito, né? Olha o paraíso que é isso aqui. Coração da Amazônia. E lá longe um arco-íris. Porque choveu muito aqui, né? Por um lado, o céu bem azul. E para o outro, uma chuva muito forte. Daqui a gente escuta o barulho da chuva lá do outro lado, lá para aquele lado do arco-íris, mas uma chuva forte. Ainda há pouco estava mais forte. Peito de aço. Peito de aço. O famoso peito de aço. Ela passa pra cá, será a malhadeira? É. Tucunaré.
Já era aqui? Já era aqui. Tem mais uns dois para cá, se não é palha. Um cará. Que cará é esse aí, Carlos? Cará tucunaré. Cará tucunaré. Bonito, né, Carlos? É, bonito. Hein? Poxa, isso é bonito mesmo. Aponta ele aqui, Carlos, pra me dar uma olhada nele. O tipo dele aí. O olho dele é assim, meio laranja. Bota meio de lado isso. É isso aí. Cará tucunaré. Bonito ele, hein? Peixe lindo, né? É. Bacana. As abas dele é bem comprida. Nadadeira, né? Quando ele vai andando, todas as abinhas dele fazem movimento para ele seguir a viagem dele. Bonito, né? Muito lindo. Isso aí é o? Esse daqui é o carabicudo. Carabicudo? É. Depois tu mostra ele aqui pertinho pra mim também, depois ver. Tá. Tira ele. Carabicudo. Caraca. Cará bicudo. É, ele é bem bicudo mesmo, né? É. Interessante. Não é que ele é bicudo? É bicudo, é. Legal. Tem diferença de sabor um cará pro outro? Tem diferença. Tem? Tem. Cará tucunaré é melhor. Ah, é? É, melhor. A carne dele é mais gostosa. Cará tucunaré. Agora o carabicudo, ele é bonito também, né? É, ele é bonito, mas a carne dele é totalmente mais diferente, o sabor dela. Vamos ver pra cá, estamos aqui olhando a malhadeira, ver se tem mais algum peixe pra cá. A princípio não tem mais nada aqui. Acho que não, né, Carlos? Tem não.
tá no tempo. Na cozinha. Ainda vai ter um leque pra ter o tanto de vento que tem que ferrando aqui. Toca, Carlão. Que dia lá? Pra Dona Maria? É. Tá, eu peço. Aproximadamente 10 peixes por quilo. Agora eu vou lá no grupo gerador. Olha a garfinha aí. Vai pegar essa água. Olha, eu sabia que é ele mesmo.
Seu Dengo tá colhendo o cará. Dá trabalho, né, seu Dengo? Pai, não é pra todo bichinho, não. Aí, ó, quando o produto chega na mesa da gente, limpinho, né, cozidinho, na hora do café, é muito bom, né, seu Dengo? Mas olha aí, ó, olha como é que é colhido isso, né? Não vem uma máquina aqui para colher, não. É tudo na mão mesmo, né? Ainda há pouco deu uma chuva aqui, choveu, tá tudo molhado, tudo encharcado. O cará ele é muito usado para eles cozinham, para fazer café, se quiser amassar, é como se fosse uma batata, né? Se quiser amassar para fazer um pão também dá para fazer, né? Dá para fazer. Ele é muito vendido, cara. O cará é muito vendido aqui, é? Tem uma preferência monstra. E é um alimento muito bom, né? Eu não sei quais são os nutrientes que ele tem. Todas as padarias nós tem. Tem o cará no meio daquele. Tem um bolinho, né? Tem aquele bolo. E tem o cará também, tá no meio com a banana. Isso. É, o seu Dengo tá querendo dizer que eles vendem uma bandejinha com banana cozida, com outros produtos, né? Aqui a. Uhum. E junto vem o cará. Caraca, isso aqui é um tubérculo, né? É uma raiz, né, na verdade. E é muito apreciado aqui pelo amazonense. Isso aqui é um pé de. É uma castanheira. É uma mudinha, né? Tá começando a crescer. Foi plantado agora recentemente. Seu Dengo está dizendo que em torno de 6 anos, 5 anos? É, 6 anos. 6 anos já começa a produzir. Fabíola tá fazendo um. Como é que chama isso aqui, Fabíola? Fritinho de banana. Fritinho de banana? Uhum. A Fabíola e a Dona Maria estão fazendo fritinho de banana. Então, fritinho de banana é isso aqui, ó. Eles amassam a banana. Isso aqui é ralado e esse aqui você faz cortar. Ah, esse aqui é ralado, né? É. Faz o bolinho na mão. Faz o bolinho na mão, aí bota. Acrescenta aí o tempero que quer, mais sal, mais açúcar, né? É. Mas não vai mais nada? Não, além disso não. Nada, só banana pura com um pouquinho de sal e açúcar, né? Isso. E aqui nós temos o. Como é que chama isso aqui? É a banana frita, esse de lá? Esse daqui. Essa aqui é a banana frita, mas é a banana verde, tá? Isso tudo aqui é feito com banana verde. A banana pacova, ou pacovã. Né? Conhecida como banana da terra também. Então aqui nós temos. Duas formas de fazer a banana verde, a banana pacova, que é a banana frita daquela forma ali, a banana verde, ela vai ficar como se fosse uma batata frita, mais ou menos, né? Isso. E aqui é o bolinho de banana. Aqui já o bolinho pronto, é uma delícia, muito gostoso no café da manhã. Mamãe, isso aqui é um pedaço de sal. Isso aqui é um pé de pupunha. Pé de pupunha. A pupunha ela é muito apreciada no café.
Ele tem uma massinha bem, bem saborosa. E o pessoal aqui costuma comer com café, como se fosse um pão. Ela é cozida, né? Se cozinha ela. E ela dá numa palmeira bem espinhosa. Vou mostrar aqui de perto o espinho dessa palmeira aqui. Dá para ver que ela é bem espinhosa. Subir num pé de unha é quase que impossível. Não era aí não, mano, era mais pra lá um pouco. Tá bom, Humberto, foi mesmo. Amanhã o bicho come. O jacaré vai comer aí, né? Humberto, meu, que deixou isso aqui pra mim. A Joelma e a Dona Maria, eles estão fazendo aquela goma. Aquela goma é aquela gominha, que é a bolinha. É essa bolinha aqui, ó, pra quem não sabe o que é, essa bolinha aqui, ó. Dá pra ver bem aqui agora. A goma de tapioca, né, Dona Maria? Goma é, de tapioca. Seu carro. Tá. Então é o seguinte, eu vou explicar rapidinho, depois a Dona Maria vai explicar melhor. Eles pegam aquela massa bruta lá, que é a goma, chama de goma, né, que é um polvilho da mandioca. Passa por esse processo aqui da peneira, que é a Joelma que está fazendo aqui, nossa colega Joelma. A Joelma está peneirando. Depois da Joelma peneirar, mostra aqui, Joelma, um pouquinho para mim, só faz favor. Ó, fica essa farinhazinha aqui, ó. Farinhazinha bem mole. Depois de peneirado, ó, a Dona Maria já vai usar. Depois daí de peneirada, vem para cá, ó. Isso, então a Dona Maria vai explicar para nós agora. Aí depois que chega aqui, nessa outra bacia aqui de alumínio, aí aqui eu vou fazer esse procedimento aqui, ó. É pra fazer os caroços. E depois desse procedimento aqui, aí ela fica toda emboladinha, né? Isso aqui leva um tempozinho, alguns minutos, seu carro. Pra ficar esses carocinhos aqui, ó. Que é pra vir pra cá. Tá, então tá. Aqui, ó. A dona Maria, ela tem que mexer com essa farinha. Conforme a Dona Maria vai mexendo, ela vai se transformando numa pilotinha. Exatamente, né? Uma bolinha redondinha. É, que é para ir ficando, né, esses carocinhos, que é para peneirar ali naquela outra peneira. E o que passar lá é o que está no tamanho que é para ser. E o que ficar a gente devolve novamente para cá, em cima da peneira, quebra novamente aqui para fazer esse procedimento de novo. É, porque aqui, ó, quando chega aqui, ó, eu não posso passar a mão aqui, porque se eu passar a mão para cair, ela vai quebrar. Ela não vai cair os caroços aqui, ó. Ela vai cair igual como tá aquela que a Joelma tá fazendo, entendeu? Certo. Então é por isso que eu só tenho que fazer isso aqui, aí daqui que eu tenho que passar a mão aqui, ó. Que é pra quebrar. E aí novamente eu vou embolar de novo, que é pra fazer os carocinhos, as bolinhas, né? Mas o mais interessante é que aquela farinha, sendo movimentada com a mão, ela vai se transformar numa bolinha, né? Isso. Que é aquela famosa tapioquinha que o pessoal usa pra... É, tem pessoas que dá comer com açaí. Pra tomar com açaí, né? Café mesmo. Então vamos mostrar agora aqui. Esse lado de cá. Vou mostrar aqui, ó. Aqui tá a tapioquinha, a farinha aqui, ó. Depois daqui ela vai pro forno, vai ser assada em fogo baixo, é isso? É. Em fogo mais brando, né? Não é pra ela embolar, não. Ela vai ter que se soltar depois de escaldada, que é pra poder ela espocar, né? Espocar, que a Dona Maria fala, é pra ela estourar. Pra chegar a esse ponto aqui. Depois de falar do início mesmo, eu acho que eu não acabo de contar nem todos os procedimentos que a gente tem nela. Mas tá, eu vou contar um pouco, né? Aqui a gente tira a goma da mandioca, né? Aí depois disso a gente quebra, bota pra enxugar.
Depois de ela seca, a gente tem que peneirar ela e fazer aquele procedimento que é para fazer as bolinhas, né? Que é para vir para cá. Fazer essa torragem aqui. Então a gente tem que ficar com o fogo debaixo do forno bem aquecido para poder torrar essa farinha aqui, que é a farinha de tapioca, né? Depois disso, a gente vai ter que passar novamente ela numa peneira, que é para ficar o carocinho tudo igualzinho, esse menor aqui. Só que aqui, nesse momento, ela não está sendo uma farinha bem torrada como a gente esperava. Pelo motivo da pressão do fogo aí debaixo do fogo, que não está aquele fogo, né, negócio como a gente esperava. Mas é assim mesmo. O Maurinho também está metendo farinha direto. A segunda fornada a gente espera que ela vai ficar uma farinha bem mais especial do que a gente esperava. Mauri, menino novo na selva, nunca viu um forno. Aí pegou o gostinho de botar lenha na fornalha. Pode mexer. Acabou esquentando demais o tacho. Acho que o Maurinho estava querendo botar fogo no rancho. Vou mexer para apagar o fogo. Tá bom já, Maurinho. É, de pressão. Essa goma aqui que está misturada com a borra, né? Aí eu tô preparando ela aqui junto com a castanha, que é para fazer os beiju. Os beiju a gente tem que preparar assim, dessa maneira aqui, ó. Para ele ficar um beiju bem gostoso, bem saboroso, para nós tomarmos café. Os olhos chegam até o chão. É, depois dessa preparação aqui, vai pro forno depois que eles tirarem lá a farinha. Estão torrando lá e a gente vai sentar esse beiju. Tá no forno, que é para assar ele. Tá, esse aqui agora é o beiju, né? É o beiju. Vai ser feito o beiju. Com essa farinha, Dona Maria misturou ali a castanha, pedaços de castanha. Isso. Para fazer o beiju. É, que é para ficar mais saboroso. Melhor botar palha, hein? Agora vai pegar, hein? Vou deixar assim pra ver. Tu não, né, mãe? De uma vez tudo assim, ó. Vai. Como que fosse baldeando, joga assim. Desculpa, eu não consegui tudo. Fecha daqui também. Não, daqui você já pode ir. Não, você tem que ir também. Por que eu tenho que ir também? Você disse que não ia com nós? Eu disse que ia, mas eu fico fazendo os beijos. O beijo é mais tranquilo. Vai lá. Não, não tem nem canoa, a Belça falou o menino pela pescar, você tava grandão. Já é quinta-feira. Onde tu vai? Dai um forró. Tem lá vazio. Daqui a pouco agora? É, agora é de tarde. Vai, mas quem? Eu ia com o seu carro. Seu carro, a Leide, ele tá bastante quente. Talvez se tu puder pegar uma colher que eu trouxe aí, ó. Pra tu ir escorando aqui as beirinhas dele, beiral. Cadê? Tá olhando na bacia. Tá. Vou dar essa pequena aqui, mãe? É, ela mesmo. Aí vai pra pessoa, né? Tô sedenta aqui, ó. Uhum. É grosso, é, Maria? Sim. É grosso, mãe. Esse ponto de salame é para você também. Chega nesse daí. Não chega nesse aqui, né, meu? Maria, vê se tem esse tamanho de fogão. Acho que tá fazendo aqui, então. É, tá assim. Vai. Vou já faz quase perfeito, né? Maravilhoso. Aqui é pinto mais. Bora. Consegue. Não sou boa com perfeição, não, mano. Tudo de perfeito. Tá bom. Poxa, tô perdendo uma oportunidade. De?
É, família, tudo isso é uma... É, porque faltou terminar de peneirar aquele lá. Só ficou eu, mas a Leide, não, a Leide veio pra lá, que tava me ajudando aí. Poxa, se você tivesse peneirado... Não foi, Leide? Foi. E na rachada aqui tinha muito ainda, né? Uhum. Não ajudei ela, mas que eu tava... É. Com repelente. Aí tivesse mais uma pessoa, eu até falei pra ela, Leide, dá tempo. Ali até ficou pra peneirar mais, mas nós estamos tão ocupados aqui, ela tava me ajudando lá. Aí não tinha pra se que eu tivesse pedir. Passado repelente, eu tinha feito. É. Vou botar bem pouquinho, tá, um pouquinho. Tá, é. Pouquinho, já tá bom. Só esse que tu já jogou aí. Eu acho que esse calor. O fogo passava pelo meio das pernas, né? Seu. Às vezes bate um vento. Mãe, será que eu traga pra peneirar aqui o resto? O quê? Da goma? Aproveita logo tudo? Vai demorar, tá bom isso daí, né? Só deixa eu virar uma, hein? Você querendo? Pode. Quer leite também? Eu quero tentar virar uma. Mas esses outros aqui não estão bem? Bom não, né? Não. Deixa eu pegar. É, foi o primeiro. Não, não, não.